galera, tudo bom com você? Aqui quem fala é a Keila, do blog desabafo.com. O vídeo de hoje é sobre um assunto que eu amo falar, que é melissa. E não é qualquer melissa, é a melissa estelar, que é essa melissa fofa aqui. É uma melissa que eu demorei muito pra comprar e pra falar dela, mas finalmente eu vou falar dela hoje. Se você ainda não é inscrito nesse canal, aproveita e se inscreve agora. Se você gosta de melissa, se inscreve aí, porque sempre tem um assunto melissa rolando por aqui. E se você gosta de moda, de estilo, saber o que tá em alta, se inscreve também. Não esquece de clicar em gostei e ao final deixa um comentário pra você estar sempre recebendo notificações quando sair um vídeo novo. Gente, todo mundo sabe o quanto eu gosto de melissa, meu amor por melissa. E essa melissa aqui não seria diferente. É uma melissa difícil de conseguir, por causa que ela tem um preço bem alto. Mas é uma melissa que eu sonhava muito em ter. Eu sempre sonhei em ter a estelar preta, que é essa daqui. Essa preta aqui é a que a minha mãe comprou. Eu não consegui comprar a preta porque tava esgotada no meu número. Então a minha mãe conseguiu. Essa melissa, gente, ela é super, super estilosa. Ela é meio bota, meio, né, ela tem essa plataforma linda que vai bem com tudo. No começo eu tinha um pouco de preconceito com essa melissa. Eu falava, nossa, parece o sapato do Frankenstein, né? Daí eu falava, não gostei. Colocava no meu pé, não me sentia bem, tirava. Mas aí eu vi a foto das meliceiras, gente, eu ficava louca. Eu falava, não, eu preciso dessa melissa, preciso. Porque, gente, não é possível que só eu enxergue essa melissa feia, sendo que eu olho pra todo lado e ela é tão linda. Então eu achava ela linda no pé dos outros. Aí eu falei, não, quer saber, eu vou comprar e vou ver no meu pé como que fica. Então, a melissa que eu consegui comprar foi essa belezinha aqui, que é a Estelar Prata. E ela tava na promoção, gente, por R$145. Então tava com aquele precinho bom que a gente gosta. Eu não queria, né, de brilho, assim, no começo, mas agora eu confesso que eu tô apaixonada por ela. Eu preferia toda preta. Mas esse prata aqui é um prata que... ele não é tão pá, assim, sabe? Assim, você tem a impressão de que ele vai ser muito chamativo, vai chamar atenção só pro seu pé. Mas com o tempo você vai aprendendo a fazer combinações com ele, que não fica assim tão pá, né, na cara. Ele com preto, ele destaca de uma maneira tão bonita e eu gostei muito. Bom, vamos falar sobre pontos negativos dessa melissa. Primeiro ponto negativo é o preço, né, gente? O preço dela normal é um preço, assim, muito caro, R$290. É caro, né, pra uma melissa. Tudo bem que ela é ótima, ela é grossa, ela é durável. Dá pra ver que ela é aquela melissa que vai passar anos e ela vai estar boa. Mas, ainda assim, eu achei muito alto o valor. Já pagar R$145 nela, eu achei assim, super ok. Eu achei que é o preço mesmo que deveria custar essa melissa. Então, ó, como ela é linda, gente. Ela é muito linda. O ponto negativo primeiro dela, eu acho que é o preço. Segundo ponto negativo, ela é muito pesada. Primeira vez que eu usei ela, eu tive uma dor na perna à noite pra dormir, horrível. Eu até agora não sei dizer se foi realmente de ter usado ela o dia inteiro, porque eu sou baixinha, né, gente? Eu tenho 1,59m, então tirar essa melissa do chão realmente é um esforço. Eu usei ela o dia inteiro e à noite. E quando eu fui dormir, eu senti cãibra na perna, senti muito incômodo. Eu ainda não sei dizer se foi da melissa, porque eu usei de novo e não senti nada. Mas foi isso que eu senti a primeira vez que eu usei ela. É, a sensação dela no pé, logo quando você põe pela primeira vez, é como se você tivesse de patins, né? Minha mãe falou, será que é como se tivesse com dois tijolinhos amarrados no pé? Aí eu falei, não tanto, né? Porque o tijolo pesa mais. Mas ela falou assim, e uma sensação de patins no pé? E eu falei, isso, é a sensação de estar de patins no pé. Foi essa sensação que eu tive pelo pezinho dela, eu senti assim. O legal dela é que você fica mais alta, né? Você fica se achando, pelo menos a gente que é baixinha, fica se achando com essa melissa, porque ela deixa você mais alta. É, ela fica muito legal pra colocar com mini saia, com vestidinho curto, pra alongar a perna, né? Porque ela, por si só, ela já meio que achata você. Então, se você usar com uma coisa um pouco mais curta, uns 4 dedos pra cima do joelho, ela já dá aquela impressão legal. Então, eu gostei. O primeiro look que eu fiz com ela foi de mini saia. É, ela fica muito linda com calça skinny também, uma calça mais justinha, uma legging. O preto, a legging preta nessa cor fica
show de bola, né? Porque ela já tem esse prateado que chama um pouco a atenção. Então, o preto, pra combinar com essa Melissa, fica ótima. Já dessa cor aqui, né? Ela já é bem... É uma cor que não chama tanto a atenção. Essa aqui dá pra você explorar com infinidade de cor, que ela vai ficar linda. Principalmente se você colocar também ela com estampas, também vai dar um vestidinho de estampa, também vai ficar bem legal. É, o cadarço dela eu achei ok, eu achei tudo ok, gente. Não tem muito o que falar de ponto negativo. Eu acho que ponto negativo é só o peso e o preço. Outro ponto negativo nessa Melissa eu não achei. A palmilha dela é muito gostosa, a palmilha dela sai, eu achei muito bom. E é isso, pessoal. Eu gostei muito dessa Melissa. Acho que vale a pena comprar. Acho que é um item bem legal pra colecionadora. A minha filha também tem a Estelar preta, a Mel. E eu, se fosse a Melissa, faria essa mesma Melissa de novo, porém sem essa parte tratorada, sabe, gente? Só assim, ó. Mais ou menos como a Mel, sabe? Assim, ó. Nesse modelo aqui, ó. Tirando essa parte onde tá minha mão. Se eu fosse a Melissa, né? Eu acho que faria muito mais sucesso do que com esse traturado aqui. Apesar que isso aqui deu aquele charme pra essa Melissa. No começo também, se você não tiver muita experiência em andar com Melissas altas, com saltinho assim, porque esse salto traturado aqui, ele fica meio dançando um pouco. Se você não tiver experiência, então toma cuidado pra você não virar o pé com ela e tal, porque ela é bem pesada. E esse soladinho aqui, dependendo do piso, né, você pode meio que ficar dançando com ela. Então tem que tomar muito cuidado. Mas no mais, gente, é isso. Eu tô muito feliz com a minha Melissa Estelar. E se der, eu preparo looks pra vocês em breve pra tá postando aí com essa belezinha aqui. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, curte, comenta, compartilha. Fiquem com Deus, um beijão e tchau!